Olá, galera intrigante! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Eu sou a professora Cleide, professora de Química. E no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês três maneiras de como fabricar o seu próprio desodorante caseiro. Três receitinhas fáceis, eficientes e rentáveis. Fique ligado até o final e se surpreenda! Muitas pessoas associam o mau odor das axilas somente ao suor. Mas o suor em si não tem mau cheiro. O que acontece é que quando proteínas e gorduras do suor se misturam com bactérias da pele, reações químicas se metabolizam mais facilmente em áreas quentinhas, como nas axilas, e produz alguns ácidos orgânicos de cheiro ruim, como por exemplo o 3-metil-2-hexenol. Então, se o problema do mau odor nas axilas é provocado pela associação das proteínas e gorduras presentes no suor e as bactérias da pele, para combater o mau odor, é necessário ou eliminar as bactérias ou eliminar o suor. Daí surgem os desodorantes e antitranspirantes. Os desodorantes, como esse aqui, por exemplo, é utilizado para eliminar as bactérias. Já os antitranspirantes, como esse aqui, é utilizado para reduzir o suor. Alguns podem ser as duas coisas ao mesmo tempo, tanto desodorante como antitranspirante. Porém, cada vez mais as pessoas têm tido medo de usar esses produtos industrializados. Daí surge a ideia de fabricar o seu próprio desodorante caseiro, livre de conservantes, livre de sais de alumínios, que pode trazer alguma irritabilidade à sua pele ou algum problema de saúde. Embora ainda não haja nenhuma comprovação científica de que realmente esses desodorantes e antitranspirantes industrializados façam mal de fato para a saúde. Mas mesmo assim, muitos não querem se arriscar e vão produzir os seus próprios desodorantes. Vamos lá então, vou ensinar para vocês as três receitinhas que eu prometi. A primeira delas, nós vamos fazer um desodorante em creme. Isso aí, vamos utilizar óleo de coco sem cheiro e sem sabor. Esse óleo pode ser encontrado em farmácias ou em casas de produtos naturais. Vamos misturar 4 colheres de óleo de coco. E agora vamos colocar 3 colheres de amido de milho, conhecido também como maisena. E vamos misturar bem. Agora vamos acrescentar 1 colherzinha de bicarbonato de sódio. E misturar mais um pouquinho. E por fim, vamos colocar 10 gotinhas de óleo essencial. O óleo essencial pode ser o de sua preferência, mas eu gosto muito de usar o de lavanda. E não confunda óleo essencial com essência, ok? O óleo essencial, ele também pode ser encontrado em casas de essências, mas tome cuidado para não confundir com a essência em si. É só misturar mais um pouquinho e o nosso desodorante em creme já está pronto. E agora é só armazenar em potinhos de sua preferência. Se você quiser deixar o seu desodorante mais consistente, basta colocar um pouquinho mais de amido de milho. Agora eu sugiro a vocês também para colocar um rótulo no desodorante para que ele não seja confundido com outros produtos. Pode ser adesivos mesmo, como esse aqui, ó.
prontinho. Agora nós vamos fazer um desodorante em spray. Para isso, nós vamos utilizar meio copo de leite de magnésia tradicional. Vamos colocar uma colher pequena. De óleo essencial. Você pode usar o de lavanda, de alecrim, o que você quiser. Eu gosto muito do de lavanda. Então vamos colocar uma colher pequena de óleo essencial. Misturar bem. Vamos colocar 1/4 de água natural e filtrada. 1/4 de xícara de água natural e filtrada. E está pronto o nosso desodorante em spray. Ele fica bem mais líquido, tá vendo? Porém, ao ser borrifado nas axilas, ele seca rapidamente. Vamos agora colocar em recipientes de spray como esse aqui. E está prontinho o nosso desodorante em spray. Da mesma forma que esse aqui, eu aconselho a colocar o rótulo. Todo produto que você fabricar em casa, coloque o rótulo identificando. Então, tá aqui, desodorante lavanda QI, química intrigante. E agora, a terceira receitinha que eu vou ensinar para vocês é uma receitinha muito antiga, receitinha da vovó, mas que funciona. Você vai precisar apenas de meio limão. Nós vamos espremer meio limão em um copo ou uma xícara. E acrescentar uma colher de bicarbonato de sódio. Depois de misturar bem, é só passar nas axilas, deixar por 5 minutos e enxaguar. É importante não sair ao sol com essa misturinha, pois o limão pode manchar a sua pele. Tá aí, 3 receitinhas caseiras de como fabricar o seu próprio desodorante. Só tem um pequeno detalhe. Os desodorantes caseiros, eles não têm a mesma durabilidade que os desodorantes industriais. Então você poderá usá-los de 2 a 3 vezes por dia, dependendo da sua pele ou da temperatura. Outra coisa, que a validade desses produtos é em torno de 6 meses. Então é interessante você colocar também no rótulo a data de fabricação e a data de validade. Bem, pessoal, espero que tenham gostado das dicas de hoje. Fiquem todos com Deus e obrigada. Se ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe seu like, compartilhe e ajude o nosso canal a crescer. Estamos em busca aí dos 3 mil inscritos, hein? Ajude-nos a cumprir essa meta. Um abraço e até mais.